Para ter alguém que assista. Hã? Ele não queria pergunta, cara. Ele não fez pergunta. Não é Aqui é pergunta, jogo não. da sorte, cara. Quem perder a rosca perdeu tudo. Aqui é BR, cara. Aqui é BR. Aqui é BR, cara. Já fechou já. Aí. Aí é Cara. dois. Aí foi três. Aí era pra ser dois. Dois. Dois, quatro. Aí ganhamos. Ganhamos, cara. Aí ganhamos. Ganhamos. Oh, close, foi perto. Ali é um. Ganhamos? Quase ganhamos. Vamos ver. Oh, que miséria que era aí. Tão perto. Deixa eu botar aqui XD. 3, 1, 2. Ninguém ganhou de novo. Os caras não investem em marketing, pô. O jogo podia ser bom, mas os caras não investem. Impossível. 3, ganhamos. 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 Ai, cara. Qual é meu número? O nosso é o 2, 4 de alguma coisa. Não, é 2, 5. 2, 5. Nossa, 452. Nossa, 452. 4, 5, 2, 4. Ah, quase ganhamos. 4, 5, 2, ganhamos. Quatro, Ah, que miséria, cara. Desgraça, meu. God, please. Os caras estão ali. Os caras estão ali do outro lado. Ai, cara, mandou bem, irmão. Very good, bro. Brasil. Ai, cara, aí. No what? Não, nós perdemos. Não. Ganhamos? Pergunta qual que é o nosso novo número. E ele não vai responder, não. Não, nós perdeu. 5. Ai, que porra é essa? Ele fez, botou novos números. É, ele botou só um, Tá, dois e três pela sequência que tá aqui, eu vou continuar aqui. ali. Vamos ver, peraí. Três. Cinco, aqui já tem um cinco aqui já. Aí tem que arrumar aí o dois. Não, não, tem nada a ver não, cara. Bota tudo no mundo, bota tudo no mundo. Vai lá, bota no um e eu taco. Bota tudo no mundo. Bota tudo no mundo, cara. Aí. Aí, cara. Não, cara. Falou, let's go. Souffle ten. Os caras estão ali. 3. Ah, 3, 16. Ah, então foi ele que planejou o game. Ficou bom. Vamos ver. Nossa, só os 5, hein? Vamos ver quem vai perder. O Otaku ganhou, cara. Brasília. Otaku wins. Não, ele perdeu. Otaku wins. Aê, Querem? perdeu, otário. Cara, ele ganhou, velho. 556. Cara, o número dele é mais alto. Na moral. Sei o quê?
número dele é o mais alto, velho. Dele que é o 3. O de Lux é ah, teu tá, William. ele vai sair. Não, cara. Ah, ele perdeu, pô. Ele perdeu, cara. GG. Nós perdeu, velho. Não, aí o outro botou, good game. Mas eu não sei quem Ele não ganhou, velho. perdeu, não. Perdeu, ele Ah, foi ele o número perdeu. marrom, né? Ah! Ah, Yeah. Ai, ai. A gente é o 5, ganhamos. Não, eu tô brincando. Ele domina, passa nada, tudo doido. 442 tava lá, pô, aí, ó, 422. Tão perto. Tudo doido, passa nada. Que miséria, você vai dar tempo pra... Ah, dá tempo, eu já escolhi o vídeo lá de 3 minutos. Vamos lá. Yes. Passado, cara. Cara tailandês, mano. Ô louco. No team, Urban. Ô louco sem ban, hein? Sem time. Vamos matar todo mundo primeiro aí, depois vamos matar os outros. O Xandão chegou, velho. Carai, sai. Não fala meu nome não, desgraça. Não fala meu nome não, desgraça. Não fala meu nome não. Ah, não fala meu nome não, carai. Aê. É Ned Realt, mano. Aê, varinha de graça. Pô, cara, ainda bem que eu tava treinando pra isso, hein? Calma. Só na esquiva. Ô, a gente tem que se ajudar, cara. Fumar fica um outro do outro. Como eu posso confiar em você? Ah, if you hit some ult. Aí mata, já tá onde ali? Matou o carinha aqui, ó. Já matei então. Ah, olha o Xamdov. Mata! Esse Xandov que não tava na competição não, ele veio agora. Ele tava mesmo não. É, fala. Caralho, baniu o cara. Ai, ai. Não, não, não. Aí, eu vou até tirar um print aqui, velho. Um print aqui. Acho que eu tirei um print. Aí, printado. Onihish. Eita, peraí. Backwards. Peraí, tirar o seu print aqui. Aí, printado. Aí, pô, vai aí nesses aqui, ó, desse Zwang aqui. Cada um vai em um. Aí, cada um mata um aí. Aí vai diferente, pô, aí. Um em cada, deixa eu ver. Aí. Não dá não. Ele disse que só pode um por vez. Very good. O vídeo já tá 3 GB já de RAM de sua memória aqui. O vídeo vai ficar grande. É, cara, era pra me gravar também, cara. Agora já era. Ô, Taco, não fica batendo não, porque quando ele liberar PVP tu vai tomar hit.
entendeu? Caralho, tá tendo briga aí. Tá tendo festa. Aonde, cara? Aí na casa aí de alguém. Ah, cara, é na televisão, cara. Tua mãe. Let it go. Tua mãe. Não. I'm first, cara. What? Oh, cara, eu não, cara. Caraca. Ah, eu fui acertar. Acerta o boneco de neve. Mata ele, velho. Tô lagado, cara, mas tô matando ele aqui. O cara fica pulando. Mentira, mano, para, vem te ver, não vendo, não te ver. Os caras ficam pulando, que desgraça. Acertei o tô matando o cara aqui, pô. Eita, mais um, eu vou morrer. Não, eu vou morrer, que miséria. Aí, mata o sanduíche, mata o sanduíche. Ah, não, tu não fez isso, não. Que você só... O Taco morreu, é. Ah, não morreu não, quase. Aí um já foi de ban. Matou. Socorro. Saiu lá, saiu lá. Salve. Pega ele. Ah, Deus, tu me acertou, viado. Eu não tô vendo tu não, pô. Sai daqui. Ah, morri. Morri. Ah, são duas vidas, né? Não. Tem vida? São três vidas. Três vidas. Sabia não. Eu fui de vida até agora. Eu não perdi nenhuma. Ih, minha memória tá cheia. Mas é isso aí, galera. Cara, tu pede socorro e tá atirando em mim, velho. Não, o cara quer pedir. Né? Para, Deus. Não. Continuação no próximo vídeo aí, galera. Valeu quem assistiu.